cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao luar, sentado à beira de um rio. As horas se vão sem mudar. Distante da pescaria, em prantos, mas com amor, esperança se renova. São dicas de pescador, são dicas de pescador, são dicas de pescador. Coisa linda, cara. Olha lá, o cara que ela Você não pegou, você não vai tirar foto, não. Você pega um aqui. Ó! Primeiro peixe. Tudo certo, meu amigo? Boquinha da noite aqui, ó. Araguaia. Ah, o peixe é bonito, hein? Boa, Carlão. Obrigado, vou receber o Guaraná. Certo. Vem com os pescadores.